Tô com a lâmpada, a faca, o Aladdin do Billy, fui dormir. Acordei, fiz hit em tua bisque, bom, call me, é. Tu trai, não me deixa dormir, tão na mira, o meu zeno miss. Copo cheio, celebro tua vida, dream. Teu hit armado em louco, isso é pouco. Aqui parte um coco, posso deixar passar aqui na mão. Tá louco, era na zona. Como é que é pessoal aqui do YouTube? Por favor, não saia deste vídeo, porque se você sair neste vídeo, você estará a perder grandes oportunidades de ganhar 10 gigabytes, de como vocês podem ver aí na tela. Sim. Neste vídeo, eu estarei a te mostrar como eu fiz para ganhar estes 10 gigabytes na Movitel e concretamente no Super Movitel. Fique comigo até o final deste vídeo, por favor. Como vocês podem ver, eu hoje ganhei os 10 gigabytes. Eu não tinha ganho desde que criei estes, aliás, este canal. Então hoje eu ganhei e decidi vir aqui mostrar qual o truque que eu usei para fazer, para ganhar estes 10 gigabytes. Como vocês podem ver ao lado esquerdo, aliás, ao lado direito, aí aparece 10.260 megabytes. Isso significa que eu ganhei 10 gigabytes. Eu entrei na conta de Apano, como vocês podem ver, no meu último Apano eu consegui esses 10 gigabytes, como vocês podem ver aí na tela. Por favor, deixe o seu like, subscreva-se, porque agora eu estarei te ensinando como você vai fazer para ganhar também esses 10 gigabytes no Super Movitel. Primeiramente, o que você tem que ter ou o que você tem que fazer? Aí vocês podem ver que os dados são semanais. Ele me dá o dia que eles vão aspirar, se eu não consumi-los até nesse valor, aliás, este dado é definido. O que vocês têm que ter ou tem que ter na mente? Primeiro, para eu concretizar este way aqui, que é ganhar esses 10 meticais, aliás, 10 gigabytes, eu tive 12 a chances de apanar. Como vocês podem ver, eu tenho total, no total, 4 cartões. Eu fiz este primeiro, não deu certo. Fiz este segundo, não deu certo. E esse último aqui, terceiro, não deu certo. Então decidi fazer este no meu telefone. Eu fiz, apanei, não deu certo. Mas fiz uma vez, não deu certo. E a última, pessoal, eu fiz algo que muita gente faz, mas faz uma vez por apano, que é quando vocês entrarem no vosso apano, vocês devem apanar sem parar, mesmo que a roleta gire, você continua apanando. Como vocês podem, assim eu estou apanando, é que vocês não podem ver, mas vocês podem ver que aí está a ver, desculpe, a significa que vocês continuam apanando. Lembrando que vocês não podem apanar mantendo o seu celular por cima, apanhem se mantendo o seu celular para baixo. Como vocês podem, eu estou apanando mantendo o meu celular para embaixo. Não sei se vocês entenderam bem o que eu quis falar aqui. Se não entendeste, deixe o seu comenta aí embaixo. E se entendeste, também comenta aí embaixo. Eu espero que te ajude com esses dois dicas que eu disse aqui no vídeo. Para ti, se gostaste, deixa o seu like. Se não gostaste, também deixa o seu like. Fui.